ao vivo. Olá, minha gente. Eu fiz um texto cujo título é Lula é culpado. Eu postei esse texto, o blog do Ismael postou, mas por ser um texto talvez um pouco longo, eu não tive o acesso a ele que eu esperava. Eu vou fazer agora um live, eu vou fazer uma leitura desse texto, para que vocês entendam a minha posição nessa questão da culpa do nosso ex-presidente Lula. Minha gente, Lula é culpado. Eu não aguento mais essa conversa de dizer que o Lula é inocente. Todo depende del cristal com que se mira. Eu aprendi isso com o jurista uruguaio Cuturi. Talvez antes dele algumas pessoas tenham dito a mesma coisa. Lula é culpado. Definitivamente Lula é culpado. Desde sempre nasceu culpado, viveu sob o estigma da culpa e haverá de morrer no pecado. Lula é culpado há gerações. O seu sangue talvez esteja contaminado por cepas indígenas e provavelmente também africanas. Lula é mal nascido, é mal agradecido. Em vez de se conformar à sorte de ter sobrevivido a uma taxa de mortalidade infantil que transformava em anjinhos, pela graça de Deus, mais de 90 das 100 crianças nascidas no sertão pernambucano, quis alçar-se além da sua condição de sobrevivente, de sobra do destino, de raspa do tacho. Quis, ó falta de senso da ordem natural das coisas, ser presidente da República. Lula não é inocente. Pode até ter sido ingênuo por acreditar que fosse aceito ou tolerado pela Casa Grande e os seus sabujos, naturalmente. Pode ter sido confiado, crédulo, mas não inocente. Dizer, gritar, espernear que Lula é inocente é dar legitimidade às acusações e condenações de Moro e Dallagnol, daqueles patéticos juízes do TRF4, talvez a mais completa corte de pascácios da história do judiciário brasileiro. Dizer que Lula é inocente é certificar todas as manchetes, todos os textos, todos os artigos, todas as opiniões que a mídia comercial e monopolista verte em caudais todos os dias. Dizer que Lula é inocente é convalidar, reconhecer, validar o que o Jornal Nacional, na voz marcante de William Bonner, ou com a sisudez para a ocasião de Renata Vasconcelos, comunica aos brasileiros todas as noites, há mais de 1000 noites. Dizer que Lula é inocente corresponde até mesmo a aceitar a bizarrice do PowerPoint do Dallagnol, a militância aecista de Igor Romário, a incompetência letal de Érica Mareca e o cavanhaque indecoroso do Santos Lima. Dizer que Lula é inocente é como que ratificar acusações dos nazistas a Dimitrov pelo incêndio do Reichstag. Autenticar a culpa de Dreyfus por traição à França. É escolher Barrabás, é filiar-se ao Santo Ofício na condenação de Giordano Bruno, é adotar como sua a sentença contra Tiradentes, é atuar como assistente de acusação de Savonarola, é botar fogo nas piras que consumiram todos os cristãos novos e os muçulmanos recalcitrantes, as bruxas, os hereges e a longa procissão dos desajustados às normas sagradas da Santa Madre. Lula é inocente do quê? De um apartamento que nem Moro reconheceu que fosse dele? De um sítio
cuja propriedade escriturada de papel passado e testemunhada foi sonegada a troco, mais uma vez, da convicção de um juiz, da delação de um torturado? Não há inocência em Lula. Ele não é inocente de roubo, porque não roubou. Lula é culpado. Como Joana d'Arc de Bernanos e de Bressan, Lula é culpado de sua inocência. Como a santa foi relapso, desavisado, confiante, demasiadamente confiante. Afinal, ele imaginou que poderia fazer tudo o que fez impunemente, que poderia arrostar os poderosos e seus interesses transnacionais, desafiar um a um dos proprietários da política, os donos do dinheiro, os donos da opinião pública e a sempre desfrutável classe média. Em que país pensou Lula que vivia? Em que país pensou que vivesse? É dessa ordem a culpa de Lula. Lula é culpado porque resgatou dos porões do gigantesco navio negreiro que é este país dezenas de milhões de brasileiros. É culpado porque introduziu esta gente no maravilhoso mundo das 3 refeições ao dia, mesa há 500 anos reservada apenas a uma minoria. É culpado por essa fantástica e ciclópica, que mais superlativos eu poderia usar, obra de combate à fome, à desnutrição, à mortalidade materno-infantil, à degradação física e moral da nossa gente. É culpado porque botou anel de doutor no dedo dos filhos dos operários e dos trabalhadores rurais. É culpado porque inventou um programa para dar aos brasileiros moradia digna, sadia e financiamento acessível. É culpado porque operário e pau de arara entendeu mais que os ilustrados antecessores, especialmente mais que o sociólogo boquirroto, ciumento, fútil e ocioso, que um país sem ciência e tecnologia estaciona no tempo e no espaço e torna-se mero e servil caudatário das nações imperiais. Daí a magnífica rede federal de educação profissional, científica e tecnológica, a rede de escolas técnicas, as universidades plantadas em todo o país, para horror da nossa elite tacanha, obtusa, inculta, grosseira, preconceituosa, que ainda hoje sonha na senzala. Lula é culpado pela mais fabulosa descoberta em território pátrio dos últimos séculos: o petróleo na camada do pré-sal. Os muxoços dos tucanos à frente, na vanguarda do atraso, como sempre, e o invejoso Fernando Henrique Cardoso. E a reação blasé dos economistas e dos jornalistas de mercado, da grande mídia comercial e do mercado financeiro revelaram não apenas despeito, mas, sobretudo, decepção com as possibilidades abertas à consolidação da soberania nacional e, acima de tudo, da cimentação de um poder popular, nacional e democrático. Lula é culpado por ter aberto a mais formidável possibilidade para remir o Brasil do atraso, da pobreza e da dependência. Lula é culpado por insurgir, desafiar, confrontar aquela que talvez seja a pior, a mais daninha, a mais colonial, a mais estúpida, a mais iletrada, ignorante e chucra das classes dominantes mundiais, essa maldita elite brasileira, aqueles que se dizem ser a elite. Lula é culpado por tornar o Brasil respeitado, ouvido e acatado internacionalmente. Jamais, em tempo algum, nosso país teve tal protagonismo e liderança. Lula enterrou o complexo de vira-lata
que os sapatos do chanceler dos tucanos são o mais imoral e vergonhoso exemplo. Isso foi imperdoável. Lula é culpado, 1000 vezes culpado, por ter libertado a Polícia Federal e o Ministério Público das injunções políticas, dando-lhes, é verdade, uma autonomia cá entre nós excessiva. Lula é culpado. Por favor, nunca revelem essa culpa que para a classe média metida a sebo é um pecado mortal. É culpado por transformar os aeroportos em rodoviárias. São por essas culpas que Lula foi condenado e é mantido preso. São culpas de Mandela, de Spartacus, de Frei Caneca, de Zumbi dos Palmares, do Conselheiro. O tal triplex, cuja propriedade permanece em incômodo e escandaloso limbo. Os pedalinhos dos netos em um sítio em Atibaia. São essas as culpas do Lula. Meu Deus, como posso continuar com esse texto? Os que afirmam a culpa e mantêm Lula preso, que vão, por Deus, à merda.